Fala galera, tô aqui com mais uma dica valiosa. Há uns 2 dias atrás começou a fazer barulho quando girava o volante ou para o lado esquerdo ou para o lado direito, quando iria fazer uma curva a uns 20 a 30 km por hora. Olha a dica, super dica que eu vou te dar. Tem Prisma e Onix Cobalt, que eles têm direção hidráulica. Pode ser que entrou ar nesse sistema. Então, para essa bolha de ar sair, eu tenho duas dicas para você. Ou você abre a tampa do reservatório da direção hidráulica e dá uma volta na cidade, né? E depois você tampa ele para essa bolha de ar sair do sistema. Ou então você gira o volante umas 20 vezes para cada lado, assim como eu estou fazendo agora, e você vai perceber que esse barulho vai parar. Só que tem prisma, por exemplo, esse aqui meu, ele não é direção hidráulica, ele é elétrica. E por incrível que pareça, também eu fiz 20 vezes para um lado, 20 vezes para o outro e o barulho parou, pessoal. Então, super dica que eu te indico aí é essa daí, ó. Gira o volante 20 vezes para o lado, 20 vezes para o outro e depois volta aqui nos comentários para falar se deu certo. Tá bom? Valeu, rapaziada. Se você gostou desse conteúdo, não esquece aí de deixar o seu like, se inscreva no nosso canal e aí compartilhe aí com seus amigos aí. E volta aqui para deixar o seu comentário. Valeu, um abraço.